Bom, pessoal, esse password aí é para final diferente. Olha só, você vai conseguir estar pronto para pegar toda a armadura dourada, e com esse password você consegue estar com o sabre de luz do zero. Eu vou mostrar para vocês agora. Olha só, tá vendo aquela arma lá no cantinho? É aquela do chefe de tigre. Você tem que pegar ela e encontrar com o Vile. O Vile se encontra na fase do caranguejo. Eu não sou bom com nomes, tá? Aí na fase do caranguejo, ou então do peixe, tá entendendo? Aí ele vai falar essas coisas aí e você tem que matar ele com essa arma. Pronto, consegue destruir ele aí mesmo. Agora, por você ter derrotado o Vile, o que vai acontecer? Você vai vir para essa parte aqui. Eu resolvi não pegar o robô. Aí vai ver ela cheia de água. Antes, eu botei aqui na Costa TV a parte que não tinha essa água, entendeu? Aí o que acontece? Aqui você chama o zero, aperta o Start e aperta o R. Esse é o único chefão que ele pode enfrentar no jogo original. Aí o que você faz? Você derrota esse bicho aí. Pronto. Aí ele automaticamente, você não vai poder fazer nada. Ele vai fazer isso, vai deixar ele quase derrotado com um pinguinho de sangue. E você vai ter que deixar a cutscene passar. Olha, aí você simplesmente vai receber o sabre de luz dele. Essa é a forma mais comum de você conseguir. Assim, se você quiser enfrentar e ter acesso à armadura de ouro e enfrentar o Byte, tem um outro chefe aí que não é o Byte nem o Beat, tá entendendo? Você enfrenta não enfrenta aquela fusão dele, enfrenta um robô aí todo estranho, eu não sei o nome. Aí você vai lá e consegue fazer essas coisas aí que você está vendo. Tá vendo essas diferenças? Esse robô aí não tinha antes, tá entendendo? Ele não tinha. Aí essa armadura de ouro, pra quem não sabe, se você ficar parado ela enche o sangue sozinho, mas você tem que estar parado sem fazer nada, tá entendendo? Quer ver? Eu vou mostrar agora pra vocês como é que funciona. Aqui, ó, vou ficar parado, vai encher duas vezinhas. Aqui só dá pra encher duas vezinhas, entendeu? Aí depois os inimigos atacam. É só esperar um momentinho. Tu vê aquele barulhinho ali e um negócio amarelo em volta do corpo dele? Então, aquilo ali é um negócio que enche. Se você acertar essa espada nesse bicho aí, todas as vezes que você for mandar aquele poder, esse segundo poder, ó, esse próximo, ele vai pegar nesse bicho. Como eu não acertei a espada nele, olha lá, aí ela vai normal. Agora eu vou mostrar pra vocês. Então, procure não acertar a espada nesses bichos aí. O que acontece? Afinal, fica diferente. O Doppler, como o Zero não está apto a continuar, você fica sozinho a final toda, entendeu? Aí o Doppler acaba te ajudando depois, entendeu? Eu vou encher aqui o sangue rapidinho e já volto, tá, pessoal? É rapidinho, só para deixar essa parte com sangue cheio, tá entendendo? Ele enche o subtanque também, tá, pessoal? Ele enche o subtanque. Bom, vamos lá, porque
tem que derrotar esse chefe aí rapidinho. Só tô mostrando algumas coisas que não mostrei na gameplay antes pra vocês, entendeu? Agora você vai lá e vou mostrar outra coisa. Dá pra você derrotar esse chefe muito mais rápido. Aí, ó, tá vendo? Agora só mais uma e pronto, tá vendo? É porque você derrotou o Vile lá, aí você é obrigado a enfrentar esse chefão agora, entendeu? Não tem pra onde correr. Agora eu vou mostrar como é que é a final pra vocês, espera um pouquinho.